só um minutinho, por favor. Diz pra mim, o que, que você vai dar de presente pro seu pai? Eu vi, nem sei. Sério, o que, que o senhor quer ganhar de presente? Eu ainda nem pensei nisso. Posso dar uma dica? Casas Bahia, lá tem todo tipo de presente. Todo mesmo, rapaz, olha só. Super promoção de racks a partir de R$69 à vista. Rack de Itália Marfim ou Rack Granada. Só R$69 à vista. Ou em até 15 vezes sem juros com o primeiro pagamento só em outubro. Só R$69 à vista. O dia dos pais da sua casa tem Casas Bahia. Especial. Oferecimento Casas Bahia. O dia dos pais da sua casa tem Casas Bahia. Opa, uma coisa, o senhor quer ganhar dia dos pais? Sim, rapaz. Eu gostaria mais de ganhar uma TV, pra eu poder assistir meu futebol sossegado. Ah, mas você faz só torcer pro filhão, tá assistindo esse comercial, olha só. DVD Gradiente por apenas R$529 à vista ou somente R$52,90 mensais em 10 vezes sem juros e sem entrada. Vou repetir, apenas R$52,90 mensais sem juros e sem entrada. O dia dos pais da sua casa tem Casas Bahia. Vamos lá! Carro para aventura só existe um Palio Adventure. Afinal, no mato, você vai enfrentar situações inesperadas como buracos, pedras, troncos, lama. Muita poeira, uma vontade incontrolável da sua namorada de fazer amor no alto da montanha, ao lado da cachoeira, dentro do rio, na beira de um lago, perto de uma duna, numa praia. Palio Adventure, pronto pra aventura. Dia dos Pais diferente. Compre um celular Vivo e concorra a uma viagem dos sonhos com seu pai. Dia dos Pais! Obrigado! Ganhe Vivo no Dia dos Pais. O golpe do dinheiro fácil que está enganando os gaúchos. Vale 10 meses depois do atentado. O comportamento dos motoristas sem o olho da fiscalização. Elas comandam o volante e se destacam na música e no futebol. Você quer saber antes? Veja o Tele Domingo. Oferecimento Marfa Marcas e Patentes. Redmac Materiais de Construção. Interruptores Iriel. E Lojas Colombo. A TAM é a empresa aérea brasileira que mais cresceu nos últimos 10 anos. A TAM foi eleita lá fora a melhor da América do Sul. Foi a primeira a ter um programa de fidelidade. A manutenção que a TAM faz nos seus Airbus A319 foi considerada a melhor do mundo. Tudo isso faz da TAM uma brasileira que nasceu para crescer, levando o nome do Brasil cada vez mais alto. TAM, orgulho de ser brasileira. Nosso destino é bom. É o não culpado do sim? Ou é o sim o culpado do não? Ministério Público proíbe MST de colocar crianças na linha de frente da marcha. Presos do regime semiaberto trabalham na limpeza e manutenção de parques e cemitérios. Tudo está em zero hora deste sábado. Quando eu era pequeno, eu queria ser jogador de futebol. Por que tu sempre joga a bola em cima da rede? Guga! Um dia caiu a ficha. Não era tentando ser igual a todo mundo que eu ia me dar bem. Abra a cabeça. Guaraná é quarto. Vai começar um grande espetáculo. Está nascendo ao lado do Teatro São Pedro um multipalco. Uma declaração de amor às artes de palco. Multipalco Teatro São Pedro.
O espetáculo já começou. Ligue 3227-5300 e participe. Governo do Estado. Apoio RBS. Neste domingo maior, tem uma alucinante aventura. A Múmia. Brendan Fraser enfrentando uma criatura que é pura maldade numa superprodução de arrepiar. A Múmia, neste domingo, em Domingo Maior. O Jornal da Globo de hoje vai mostrar para você que a Zona Franca, que deveria estar aumentando a fabricação de bicicletas para o Dia das Crianças, está parada por causa da greve da Receita. Vamos mostrar também o que acontece quando um hospital não consegue pagar as dívidas e perde todos os equipamentos. E ainda, será que a redução do compulsório nos bancos vai baixar o juro para o cliente? Logo depois de Gladiador. Até já. O que você quer ganhar de presente no Dia dos Pais, hein? Eu queria um som. Uma provida bem baixinha, né, rapaz? É. Tomara que seus filhos estejam escutando isso, porque nas Casas Bahia tem o que você quer. Olha só. Microsystem CCE por apenas R$ 749 à vista ou somente R$ 74,90 mensais, em 10 vezes sem juros e sem entrada. É isso mesmo, apenas R$ 74,90 mensais. Corra e aproveite. O Dia dos Pais da sua casa tem Casas Bahia! E aí, professor? Oi, Aline. Ué, veio malhar hoje, é? Pois é, eles cancelaram a gravação. Aí eu decidi aproveitar, né? Ótimo. Engraçado, né? A academia tá vazia hoje. Só quem é vivo manda torpedo SMS por apenas 5 centavos. Só quem é vivo aproveita uma promoção como essa. Vivo, pra juntar a galera. No Jornal do Almoço, as mudanças que gêmeos e trigêmeos causaram na vida de alguns pais. E as atrações culturais para o fim de semana da garotada. Jornal do Almoço, sábado, meio-dia. Oferecimento Rainha das Noivas, todas cortinas com primeiro pagamento em outubro sem acréscimo. Elic Gaster entrega 4.000 e 9.000, quarto inverno aquecido. Neste Dia dos Pais, o melhor presente é cantar ao lado dele. Gaúcho da Fronteira, Os Fagundes, esconde o rosto na baluxa fel. E José Mendes Júnior. Em CDs, Galpão Crioulo Discos, numa loja perto de você. Loja Zarno apresenta Agosto Show Especial Dia dos Pais, Loja Zarno e Philips. 3 dias de ofertas e condições espetaculares. Toda a linha Philips em 10 vezes com juros reduzidos de apenas 2,99% ao mês. Confira! Televisor Philips 29 polegadas de 1.199 por apenas R$ 1.099. É só até sábado. Aproveite! Nas Lojas Arno sempre dá. Lojas Arno, é muito bom viver com você. Este é o Citroën Xara Picasso, o monovolume mais vendido da sua categoria. Existe design mais inovador? E este é o Citroën C3, 1.6, 16 válvulas, ABS, ar, direção. Tem carro mais completo? Com a redução dos impostos, essa é a hora para você ter um Xara Picasso a partir de R$ 42.990. E o C3 a partir de R$ 33.490. Vocês acham que alguém vai perder essa? Olha a minha pele. Sem espinhas. Isto é Pure Zone. Descubra Pure Zone, o novo tratamento pureza contínua em 3 passos de L'Oréal Paris. Brilho? Aqui não. Espinhas? Bye bye. E as imperfeições vão a nocaute. Pure Zone purifica profundamente, fecha os poros e impede a volta da oleosidade.
O segredo de Pure Zone, a pureza contínua. Verifique, minha pele pura o tempo todo. Novo tratamento Pure Zone de L'Oréal Paris. Porque você vale muito. Esse plano incrível, 500 dadinhos é demais. Ele vem com um pacote de 500 minutos e você só paga uma assinatura de R$99. 500 minutos por R$99, duvido. E o melhor, você ganha um celular TIM GSM. Que gracinha. Plano incrível 500 TIM. Um pacote de 500 minutos por R$99 e você ainda ganha um celular TIM GSM. Corra, a promoção só vale até 31 de agosto. É tanta informação por tão pouco. Assine Zero Hora a partir de 92 centavos por exemplar. Amanhã, Renato Aragão comanda uma grande festa de amor e esperança. Os cantores, o elenco da Globo, eu, você, todos juntos, num show de solidariedade. Amanhã, depois de Mulheres Apaixonadas, Criança Esperança.